libertação, proteção divina e vitória contra o mal. Clamor a São Bento, São Marcos e São Manso. Hoje você vai participar de uma das orações mais poderosas que existem. Uma prece feita com o coração, clamando a São Bento, São Marcos e São Manso para que intercedam diante de Deus por sua vida. Se você sente que há algo tentando te desviar do bem, se percebe que as tentações têm se aproximado, ou sente que energias negativas e pensamentos pesados rondam seu caminho, esta oração é para você. Aqui, neste momento, abrimos o coração a Deus e pedimos que a luz divina penetre em todos os cantos da alma. Que o escudo espiritual de São Bento te defenda de toda maldade, que São Marcos te traga coragem e discernimento, e que São Manso te conceda serenidade diante das provações. Permaneça comigo até o final deste vídeo, ore com fé e concentração. Deixe o mundo lá fora em silêncio e entregue este tempo ao poder de Deus. Algo especial vai acontecer dentro de você, uma paz que o inimigo não consegue alcançar. Respire fundo, acalme o coração e una-se agora a esta poderosa corrente de oração. Que São Bento, São Marcos e São Manso estejam contigo a partir deste instante, afastando todo o mal e iluminando cada passo da sua caminhada com a luz divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó poderosos e santos protetores São Bento, São Marcos e São Manso, neste momento em que a alma sente o peso de males lançados contra mim, recorro à presença luminosa que cada um representa diante de Deus. Clamo por amparo, por libertação e por uma intercessão profunda diante do Altíssimo, para que todo o mal que me é dirigido seja neutralizado, desfeito e lançado para longe da minha vida, sem retorno. Que nenhuma palavra maldita, nenhuma inveja, nenhuma obra feita nas sombras tenha poder sobre mim, sobre meu corpo, minha mente, meu espírito e tudo o que me pertence. São Bento, guardião da cruz sagrada, defensor contra tentações e armadilhas do inimigo, coloco diante do teu olhar aquilo que me atormenta. Tu que enfrentaste o mal com serenidade e fé inabalável, que fizeste calar os espíritos malignos e destruíste o veneno preparado pelos inimigos, vem em auxílio deste homem que clama pela libertação. Que toda intenção obscura, todo olhar invejoso, toda palavra venenosa e toda ação dirigida para me causar queda, confusão ou desordem se desfaça diante do poder de Deus e da proteção que tua intercessão traz. Que tua cruz sagrada seja sinal de defesa e barreira impenetrável entre mim e qualquer maldição oculta, entre mim e aquele que deseja me prejudicar. São Marcos, evangelista fiel e servo de Cristo, cuja palavra marcou o início da Boa Nova, peço que tua escrita sagrada seja como selo de proteção sobre minha vida. Que tua presença expulse o mal de onde quer que ele tente se esconder. Que toda intenção destrutiva de meu inimigo se perca no vazio, sem atingir minha existência, sem tocar minha paz. Tu que testemunhaste o poder de Deus agir sobre os demônios e sobre os corações endurecidos, traz a mim essa mesma graça libertadora. Que tua intercessão leve até o Senhor o clamor que faço agora, que tudo o que é trevas seja iluminado pela luz divina, que tudo o que é mentira seja exposto pela verdade, e que aquele que trama contra mim seja impedido por muralhas espirituais erguidas pela misericórdia divina. São Manso, servo justo e pacífico, que viveu com serenidade mesmo diante das injustiças humanas, olha por mim neste momento de tribulação. Tu que és símbolo de tranquilidade e sabedoria diante da maldade, ajuda-me a permanecer firme e sereno, sem permitir que o ódio, a raiva ou o medo tenham domínio sobre meu coração. Peço que tua intercessão leve ao trono de Deus o pedido que nasce da minha alma, que eu seja completamente libertado das intenções malignas daquele que deseja meu mal. Que tudo o que é enviado contra mim se quebre, que se desfaça como fumaça ao vento, e que nada tenha poder para me atingir. Deus eterno e justo, que conhece o íntimo de todos os corações, olho para ti entrego minha causa.
Tu sabes o que enfrento, conheces o inimigo que se ergue contra mim, as armadilhas, as mentiras, as tentativas de me ferir, confundir e destruir. Que tua justiça divina se manifeste agora, por meio da intercessão de São Bento, São Marcos e São Manso, e que tudo o que é injusto seja revertido. Que o mal seja impedido em sua origem e que aquele que age contra mim encontre apenas o espelho de sua própria maldade, sem conseguir atingir o que é protegido por ti. Peço que tua luz circunde minha casa, meu trabalho, meus caminhos e tudo o que pertence à minha vida. Que nenhuma inveja, nenhum feitiço, nenhum olhar de ódio encontre espaço. Que o Senhor dos Exércitos envie anjos guerreiros para se colocarem ao meu redor, impedindo que qualquer obra das trevas avance sobre mim. Que São Bento, com sua cruz sagrada, marque cada porta e cada canto da minha existência. Que São Marcos, com o poder da palavra divina, expulse o mal e traga serenidade. Que São Manso, com sua mansidão e sabedoria, me ensine a vencer sem me perder em sentimentos que afastam da graça de Deus. Que o mal feito contra mim se desfaça diante do poder do Pai. Que tudo o que foi dito, planejado ou lançado para me ferir seja anulado e retorne ao nada. Que nenhuma corrente espiritual negativa encontre abrigo em mim, e que o Espírito Santo me cubra com o manto da pureza e da clareza. Que minha mente permaneça em paz, que meu coração se mantenha firme, que minha fé não se abale, mesmo quando as tempestades parecem intensas. São Bento, coloca sobre mim o sinal da cruz que vence o mal e cala o inimigo. São Marcos, sela com tua palavra cada pensamento que possa ser atingido por dúvidas ou medo. São Manso, concede-me serenidade para seguir adiante sem ceder à provocação e sem me deixar dominar pela amargura. Que minha vida caminhe sob a luz divina, livre de qualquer armadilha. Que cada passo meu seja iluminado por Deus e guiado por esses santos protetores que me assistem neste pedido sincero. Que o Senhor Deus transforme todo o veneno em bênção, toda tentativa de destruição em aprendizado, e toda injustiça em prova superada pela fé. Que aquele que tenta me ferir encontre o perdão de Deus, se arrepende de seus atos e não tenha mais poder sobre mim. Que minha vida se mantenha cercada por luz, sabedoria e discernimento, para que nenhuma artimanha do inimigo encontre brecha. São Bento, São Marcos e São Manso, que vossas presenças sejam meu escudo. Que cada palavra que sair da boca de quem me deseja o mal se torne inútil, que cada ação perversa seja desfeita antes mesmo de alcançar seu propósito. Que a proteção de Deus esteja sobre mim dia e noite, impedindo que qualquer energia contrária tenha domínio sobre meu corpo, minha mente ou minha alma. E quando o inimigo tentar se aproximar, que ele se veja cercado pela luz divina e fuja sem compreender o motivo. Que meu caminho seja guardado, que meu sono seja tranquilo, que meu coração não se abale diante das más intenções. Que a presença do Altíssimo reine sobre mim, e que a paz de Cristo seja constante. Em nome de Deus, pela intercessão de São Bento, São Marcos e São Manso, declaro minha libertação de todo o mal dirigido contra mim. Que o Senhor me mantenha sob sua proteção eterna, que minha vida siga em harmonia, sem perturbações vindas da inveja ou da maldade. Que nada e ninguém consiga tocar aquilo que Deus abençoou. Que esta oração ecoe diante do trono divino como pedido sincero e confiante. Que o Senhor receba minha voz, me cubra de bênçãos e transforme tudo o que é trevas em pura luz. E que, sob a intercessão desses santos poderosos, eu permaneça seguro, livre e protegido, hoje e por todos os dias da minha vida. Glorioso São Bento, São Marcos e São Manso, venho diante de vós com o coração cansado de sentir o peso de males lançados contra mim. Sei que Deus é o Senhor de toda justiça e que nada acontece sem que Ele veja, e é por isso que clamo por vossa intercessão diante dele, para que minha vida seja liberta de qualquer maldição,
palavra negativa ou intenção sombria que meu inimigo tenha lançado sobre mim. Que tudo o que foi pronunciado com raiva, inveja, ódio ou desejo de destruição se volte contra quem o enviou, não por vingança, mas para que ele aprenda que o mal que se pratica retorna e que o único caminho verdadeiro é o caminho de Deus, o caminho da luz, da verdade e da retidão. São Bento, santo poderoso contra as obras malignas, aquele que enfrentou demônios, feitiços e armadilhas e triunfou pela fé, peço que venha em meu auxílio. Que tua cruz sagrada seja escudo diante de qualquer palavra proferida contra mim, que tua oração seja espada espiritual cortando os laços de inveja e de maldição que possam ter sido lançados. Que tudo o que foi desejado para me derrubar se perca no vazio, sem poder algum sobre minha vida, e que aquele que praticou o mal entenda, por meio do retorno de suas próprias ações, que o mal nunca prevalece diante da justiça divina. Que ele sinta o reflexo do que fez, não para sua destruição, mas para seu arrependimento, para que se volte a Deus e abandone os caminhos escuros que o afastam da luz. São Marcos, que caminhou com a palavra viva do Evangelho e registrou os sinais do poder divino, intercede por mim diante do Senhor. Que tua presença silenciosa, porém poderosa, caminhe à minha frente e apague os rastros deixados por meu inimigo. Que toda energia negativa lançada contra mim seja purificada pela graça de Deus e volte como espelho de lição para aquele que a enviou. Que ele veja no próprio reflexo o erro cometido ao tentar prejudicar um filho de Deus, e que isso o conduza ao arrependimento e à conversão. Que nenhuma palavra maldita encontre espaço no meu espírito, que nenhuma praga ou encantamento se fixe em mim, que nada consiga se manter diante da luz do Senhor. Que minha mente esteja limpa, meu corpo em paz e minha alma em harmonia, porque o mal jamais tem poder sobre o que é sustentado pela fé. São Manso, exemplo de serenidade e de paciência, que viveu com sabedoria mesmo diante das injustiças e dos ataques, acolhe este pedido de proteção e libertação. Peço que tua calma e tua confiança no bem estejam comigo neste momento. Que nenhuma raiva se instale em mim, que nenhuma revolta ocupe o meu coração, e que o silêncio de Deus sobre certas situações seja entendido como tempo de justiça divina agindo. Que aquele que me deseja o mal sinta o retorno do que lançou, não como castigo, mas como chamada à consciência. Que o mal se quebre em si mesmo e não encontre morada em minha vida, em meu lar, em meus caminhos, nem nas pessoas que amo. Senhor Deus Todo-Poderoso, que vê o invisível e conhece a intenção de cada coração, diante do vosso poder nada fica oculto. Que toda maldição, todo ato espiritual ou material contra mim seja desfeito agora pela força do vosso nome. Que as sombras sejam dissipadas, que o veneno perca seu efeito e que o mal encontre apenas o reflexo da justiça divina. Peço que essa justiça não falhe, que ela alcance aquele que a merece, e que o inimigo que se levantou contra mim reconheça que ninguém pode tocar no que é guardado por Deus. Que ele entenda, por meio do retorno do mal que lançou, que somente a bondade conduz à verdadeira paz e que o caminho do ódio conduz à própria ruína. São Bento, coloca a tua cruz sobre minha cabeça, sobre meus ombros, sobre cada passo que eu der. Que tua intercessão seja muro invisível entre mim e toda energia contrária. Que nenhuma palavra de destruição atravesse esse muro, e que, se algo tentar me atingir, seja imediatamente refletido de volta, levando consigo o peso das más intenções e transformando-se em ensinamento divino. Que minha vida seja intocável pelas sombras, que minha alma se mantenha pura e que minha fé continue firme, mesmo quando a maldade humana tenta me desestabilizar. São Marcos, que tua escrita sagrada se torne oração permanente ao meu redor. Que tua intercessão cubra minhas decisões, meus pensamentos, meus caminhos e minha convivência. Que nada que venha de coração impuro tenha espaço ao meu lado. Que o mal retorne ao seu ponto de origem e se desfaça nas mãos daquele que o criou,
para que ele compreenda o erro e busque o arrependimento. Que a presença do Espírito Santo purifique o ambiente à minha volta, quebrando toda influência negativa e abrindo espaço apenas para o bem. São Manso, que tua serenidade seja o alicerce da minha resistência espiritual. Que minha mente esteja em silêncio diante da provocação, que minha alma esteja em paz mesmo quando o inimigo insiste. Que eu jamais me confunda ou perca o equilíbrio, e que o mal retorne por meio da justiça divina, para que a lição seja completa e o equilíbrio restabelecido. Que o inimigo sinta o resultado de suas próprias ações, aprenda o peso do erro e encontre o caminho da correção, porque o amor de Deus é também correção para quem se desvia. Deus, que tudo pode e tudo vê, que a tua luz eterna brilhe sobre mim e desfaça toda a escuridão. Que o inimigo que me desejou a queda veja que o poder humano é pequeno diante do poder divino. Que ele entenda que não se brinca com a vida, que não se desafia a justiça celestial e que o mal lançado contra um filho de fé retorna multiplicado para mostrar que nada se constrói com inveja ou ódio. Que a tua mão, Senhor, repouse sobre mim e me preserve em todos os caminhos. Que o mal não encontre passagem, que o olhar invejoso se perca, que a palavra negativa se apague e que a intenção destrutiva seja anulada antes mesmo de se manifestar. São Bento, São Marcos e São Manso, que cada um de vós coloque um selo de proteção em minha vida. Que o mal não me encontre, que a inveja não me toque e que o inimigo seja afastado, confundido e impedido. Que ele sinta o retorno do que lançou e compreenda que só o amor constrói, só o perdão liberta, só a fé conduz à verdadeira vitória. Que o poder de Deus, manifestado por vossa intercessão, me cubra agora e para sempre. Que cada dia da minha vida seja guardado pela presença divina. Que nenhum encantamento, nenhuma palavra de destruição, nenhuma tentativa de manipulação espiritual tenha poder. Que tudo volte ao remetente com o peso da lição que precisa aprender. Que o inimigo veja que quem serve ao mal nunca vence, e que a verdadeira grandeza está em seguir o caminho da paz. Peço que, a partir deste instante, meu corpo, minha alma e meu espírito estejam cercados por uma barreira celestial. Que toda negatividade seja revertida, que todo plano maligno seja frustrado, e que a justiça divina se cumpra de modo completo, revelando ao inimigo o erro e devolvendo-me a tranquilidade. Que Deus me mantenha sob sua luz, que minha vida siga segura e que a presença desses três santos seja constante em minha caminhada. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, com o coração confiante na intercessão de São Bento, São Marcos e São Manso, declaro minha libertação e proteção. Que o mal que me foi lançado retorne ao seu ponto de origem, servindo como instrumento de reflexão e de arrependimento. Que aquele que tentou me atingir se curve diante do poder divino e reconheça que o bem é o único caminho seguro. Que a justiça celestial se manifeste e que eu siga em paz, iluminado e protegido sob o olhar amoroso de Deus. Santos escolhidos por Deus para serem luz diante das trevas e escudo contra todo mal que tenta se aproximar de quem busca a verdade, venho com fé viva e sincera, pedindo que vossas intercessões alcancem o trono divino. Que por meio do poder de Deus, as influências negativas que circulam ao meu redor sejam completamente afastadas. Que nenhuma energia sombria, nenhum pensamento destrutivo, nenhuma palavra mal intencionada tenha morada em minha vida. Que toda presença espiritual ou humana contrária à minha paz seja afastada de mim, dos meus caminhos, da minha mente, do meu coração e de tudo o que pertence ao meu convívio. São Bento, santo guerreiro da cruz sagrada, que por meio de tua fé silenciaste o mal e o derrotaste com serenidade, olha por mim neste momento em que peço libertação. Que tua cruz seja símbolo de vitória sobre as sombras e que onde quer que eu vá, essa cruz esteja à frente, abrindo caminhos e afastando toda negatividade. Que as tentações, os maus pensamentos,
os laços de inveja e as tramas escondidas percam o poder diante da luz de Deus. Que tua intercessão purifique meu ambiente, limpe o que está contaminado e devolva serenidade ao meu espírito. Que o mal que tenta se aproximar não encontre passagem, e que a paz de Cristo se estabeleça em cada detalhe da minha vida. São Marcos, evangelista da Palavra Viva, mensageiro do Evangelho que trouxe o testemunho da verdade, peço que interceda por mim junto ao Senhor. Que teu Espírito protetor caminhe comigo, iluminando meus pensamentos e afastando toda influência obscura que tenta me confundir ou me desviar. Que cada palavra de malícia, cada olhar de inveja, cada tentativa de manipulação espiritual se quebre antes mesmo de me alcançar. Que teu poder, em união com o de Deus, transforme meu ambiente em um território de luz, onde nenhuma energia negativa possa se firmar. Que minha casa, meu trabalho, meus caminhos e meus relacionamentos estejam purificados pela presença divina, e que o mal, ao tentar se aproximar, se encontre perdido, sem força para agir. São Manso, homem de calma e sabedoria, servo fiel que soube permanecer em serenidade mesmo diante da injustiça, venho pedir que tua paz se espalhe sobre mim. Que as influências ruins que me cercam se esvaiam, que a perturbação emocional e espiritual causada por pessoas de má intenção se desfaça como neblina diante do sol. Que tua intercessão alcance as alturas e que Deus, em sua infinita bondade, envie seus anjos para guardar meus caminhos e afastar de perto de mim toda presença contrária à sua vontade. Que minha mente esteja limpa de pensamentos negativos, que minha alma esteja livre do peso do medo e que meu coração esteja firme em fé e tranquilidade. Senhor Deus, Criador de tudo o que é bom e verdadeiro, que conhece o interior de cada ser, venho pedir que escute o clamor que faço por meio de São Bento, São Marcos e São Manso. Que nenhuma energia sombria se mantenha em minha presença. Que tudo o que não vem de ti seja retirado do meu convívio, que toda vibração negativa seja dispersa e que o ambiente à minha volta seja iluminado pela tua luz. Que nenhuma palavra dita com ódio ou inveja encontre espaço para agir. Que os pensamentos contrários à minha paz se percam antes de me alcançar. Que cada passo dado seja acompanhado de proteção e discernimento. São Bento, coloca sobre mim o sinal da cruz sagrada que vence o inimigo e anula o mal. Que minha vida seja cercada por essa cruz, e que nenhuma energia contrária possa atravessá-la. Que cada ambiente em que eu entrar seja purificado pela fé que me guia. Que pessoas de má intenção não consigam se aproximar e que o que for oculto e prejudicial seja revelado à luz da justiça divina, para que não tenha mais poder sobre mim. Que eu caminhe em serenidade e confiança, sabendo que o mal não tem domínio sobre aquele que se apoia na proteção dos céus. São Marcos, que tua intercessão me traga equilíbrio espiritual. Que meus pensamentos sejam firmes, que minha mente não se contamine com ideias ruins e que minha palavra seja instrumento de paz. Que toda maldade lançada contra mim seja desfeita pelo poder do Evangelho e que a presença de Deus se manifeste de forma plena em minha vida. Que a palavra sagrada que um dia pregaste continue sendo espada de luz cortando todo laço de inveja, maldição ou confusão. Que o inimigo, ao tentar se aproximar, encontre apenas o reflexo da justiça divina e se afaste sem conseguir causar dano. São Manso, que tua serenidade me inspire todos os dias. Que eu não me deixe abater pelas más influências, que não perca o equilíbrio nem me desespere diante das provocações ou dos ataques espirituais. Que minha alma permaneça em harmonia, sem se contaminar com a raiva ou com o medo. Que o mal que tenta se infiltrar em minha vida encontre apenas resistência divina, e que cada energia negativa seja devolvida ao nada. Que o ar que respiro, o espaço em que vivo e o ambiente que me cerca sejam preenchidos apenas pela presença do Espírito Santo. Senhor Deus, que nenhuma obra de feitiçaria, inveja, olho maligno,
praga ou pensamento destrutivo encontre abrigo em minha vida. Que todas as influências negativas sejam dispersas agora, no teu nome. Que o inimigo espiritual que tenta me desviar da paz seja derrotado e expulso. Que minha casa seja abençoada, que minha mente esteja em serenidade e que meu corpo seja preservado de qualquer contaminação espiritual. Que os caminhos por onde ando estejam iluminados e que a sombra do mal não me alcance. Que tua presença seja constante e que a proteção dos santos que invoco hoje seja escudo invisível a me guardar. São Bento, São Marcos e São Manso, que cada um de vós esteja ao meu lado em todos os momentos. Que vossas presenças sejam como luz que afasta as trevas, como escudo que impede o mal de me tocar e como guia que me conduz em segurança por caminhos de paz. Que toda presença contrária à vontade de Deus seja afastada, e que eu continue sob o amparo celestial. Que o que tenta me confundir seja silenciado, que o que tenta me atingir seja neutralizado e que o que tenta me afastar de Deus seja completamente aniquilado. Que o Espírito Santo esteja sobre mim, limpando minha mente de qualquer influência ruim. Que eu sinta leveza, discernimento e clareza. Que a presença divina habite em mim e me faça reconhecer o bem, afastando qualquer pensamento negativo. Que as más intenções de terceiros se quebrem antes mesmo de se tornarem ações e que o poder do mal seja apagado. Que eu continue firme, guiado pela fé, protegido pelos santos e sustentado pela presença de Deus. Que minha vida seja um campo de luz onde nada de ruim consiga permanecer. Que os ventos soprem em meu favor e que toda presença contrária se desfaça, sem causar dano. Que cada novo amanhecer traga equilíbrio, paz e proteção divina. Que a justiça do Senhor se manifeste em tudo o que me cerca, garantindo que nenhuma influência negativa tenha poder sobre mim. E quando as tentações vierem, quando as provações tentarem me abalar, que a lembrança da intercessão de São Bento, São Marcos e São Manso me mantenha firme. Que eu jamais me afaste de Deus, que minha fé continue viva e que minha alma permaneça em tranquilidade. Que todo o mal seja derrotado, que toda influência ruim se afaste e que minha vida seja exemplo de vitória da luz sobre as trevas. Em nome de Deus, com a presença desses santos protetores e com o poder da oração verdadeira, declaro que nenhuma energia negativa terá domínio sobre mim. Que minha vida esteja guardada sob o olhar misericordioso do Criador e que os santos que invoquei continuem intercedendo por mim, afastando o mal, guiando meus passos e sustentando minha paz. Santos e fiéis protetores São Bento, São Marcos e São Manso, venho diante de vós com um coração sincero, buscando auxílio e intercessão diante de Deus. Em meio às tentações que me cercam, sinto a constante luta entre o que é certo e o que me tenta cair no erro. Peço, com fé e humildade, que me ajudem a resistir ao que é contrário à vontade divina. Que cada pensamento que tenta me afastar da pureza seja silenciado, que cada impulso que conduz ao pecado seja neutralizado, e que minha mente permaneça firme no propósito do bem. O inimigo tenta agir nas sombras, lançando confusão, desejo desmedido, desânimo e distrações, mas confio que vossa presença espiritual será meu escudo diante dessas influências. São Bento, santo guerreiro da cruz sagrada, que conheceu de perto a astúcia do mal e o venceu com fé e serenidade, olha por mim. Que o símbolo da cruz que traz teu nome seja muralha contra as tentações que me atormentam. Que quando a mente começar a ceder aos pensamentos contrários à pureza, tua intercessão me proteja e me devolva o equilíbrio. Que minha consciência permaneça desperta e vigilante, capaz de distinguir o que é bom e o que me conduz ao erro. Que nenhuma ilusão criada pelo inimigo encontre espaço em mim. Que minha vontade seja iluminada pela presença divina e que minha mente se mantenha clara, livre das sombras do desejo descontrolado e da dúvida. Que a cada instante em que o pecado tenta se apresentar como caminho fácil,
minha alma reconheça o perigo e se afaste com sabedoria e paz. São Marcos, mensageiro do Evangelho e testemunha da verdade, tu que escreveste as palavras que libertam, intercede diante do Senhor por mim. Que a palavra sagrada que um dia proclamaste se torne espada espiritual em minha defesa, cortando as amarras da tentação e afastando as armadilhas do inimigo. Que minha mente, quando enfraquecida, se lembre dos ensinamentos que guiam à salvação. Que eu tenha discernimento para reconhecer quando o mal tenta se disfarçar de prazer, quando o pecado se apresenta como consolo, quando a mentira se disfarça de verdade. Que cada engano espiritual seja desmascarado pela luz divina e que o Espírito Santo habite em mim, fortalecendo o meu desejo de permanecer no caminho reto. Que minha vontade seja sustentada por pensamentos puros e que nada do que me seduz negativamente encontre terreno fértil em meu interior. São Manso, santo da serenidade e da paz, que viveu com humildade e soube vencer as provocações do mundo sem se deixar corromper, traga-me o mesmo equilíbrio. Que minha mente esteja calma diante da tentação, que o desejo de fazer o bem seja maior que qualquer impulso carnal ou material. Que minha alma encontre serenidade quando o mal tenta se aproximar com promessas passageiras. Que eu não me deixe dominar por pensamentos impuros, que o descontrole não tome conta de mim, e que a calma divina seja constante dentro do meu coração. Que os ruídos do mundo não abafem a voz de Deus dentro de mim, e que as distrações que me afastam da espiritualidade sejam afastadas antes que causem dano. Senhor Deus, Criador do céu e da terra, que conhece os segredos mais profundos do coração humano, peço que olhe para mim com misericórdia. Vês as tentações que me cercam, as batalhas que travo em silêncio e os momentos em que a mente se confunde diante das fraquezas. Que teu poder infinito ilumine cada canto da minha alma e me liberte de tudo o que tenta me afastar do teu caminho. Que o inimigo que se aproxima em pensamento, desejo ou atitude seja derrotado pela tua luz. Que o Espírito Santo purifique meu interior, renovando minha vontade, limpando minha consciência e fortalecendo meu propósito de seguir sempre pela estrada da retidão. São Bento, coloca sobre mim o sinal da cruz sagrada, símbolo que repele o mal e protege de toda a tentação. Que o inimigo, ao tentar me seduzir com pensamentos impuros ou intenções destrutivas, fuja diante desse sinal. Que cada tentativa de desviar meu olhar do que é correto seja frustrada. Que meu corpo e minha mente estejam em sintonia com o bem, e que o desejo de servir a Deus supere qualquer prazer momentâneo que o pecado tenta oferecer. Que a tentação, ao se aproximar, encontre apenas fé inabalável, pureza de alma e vontade firme. São Marcos, faz com que as palavras do Evangelho estejam vivas dentro de mim. Que a lembrança dos ensinamentos de Cristo me mantenha vigilante. Que o amor divino seja maior que qualquer impulso de erro. Que a lembrança da cruz e do sacrifício do Filho de Deus seja motivo para resistir ao pecado. Que minha consciência me proteja de cair em ciladas, e que o Espírito Santo me oriente em todos os pensamentos, decisões e desejos. São Manso, traga-me paciência quando o desejo de reagir ao mal tentar se manifestar. Que eu não busque consolo em tentações passageiras, mas sim em Deus, que é eterno. Que a serenidade me guie quando a mente quiser se perder em distrações e ilusões. Que eu tenha sabedoria para entender que cada tentação é um teste que pode me fortalecer, e que cada resistência é uma vitória espiritual. Que minha paz interior seja mais intensa que qualquer desejo terreno, e que a tranquilidade de viver em graça seja suficiente para afastar o que me tenta. Senhor Deus, coloca a tua luz sobre meus pensamentos. Que cada sussurro do mal seja silenciado antes de ganhar força dentro de mim. Que minha mente esteja protegida contra imagens, palavras e sentimentos que me desviam da santidade.
Que a tentação não encontre brechas, que os impulsos descontrolados sejam neutralizados e que a tua presença me mantenha puro em intenção e ação. Que eu aprenda a desviar o olhar do erro e a manter o foco no bem, lembrando sempre que a verdadeira vitória está em permanecer fiel. São Bento, São Marcos e São Manso, fiéis servidores de Deus, que vossas presenças sejam constantes em minha vida. Que cada um de vós seja guardião de minha mente e de meu coração. Que a tentação perca a força quando tentar me tocar, que a escuridão se dissipe diante da luz divina e que minha vontade permaneça firme. Que o inimigo espiritual, ao perceber a proteção que me cerca, se afaste derrotado e jamais encontre caminho de retorno. Que minha vida seja exemplo de resistência e fé. Que o autocontrole me acompanhe em todos os momentos e que minha mente permaneça protegida das tentações que me cercam. Que o Espírito Santo esteja sempre comigo, guiando minhas intenções, purificando meus desejos e me ensinando a dizer não ao pecado. Que minha alma, purificada pela oração e pela intercessão desses santos, se mantenha em paz, livre do peso da culpa e próxima de Deus. Senhor, que minha vontade seja sustentada por Tua presença, que meu pensamento se mantenha puro e que nada deste mundo me faça desviar do Teu amor. Que cada tentativa do inimigo seja frustrada, que o mal não encontre passagem e que eu viva em harmonia com Teus ensinamentos. Que São Bento, São Marcos e São Manso continuem intercedendo por mim, afastando as tentações e mantendo minha alma firme na fé. Que, sob a luz do Teu poder, eu continue protegido, vigilante e purificado, até o fim dos meus dias. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.